Programa Entrevista da Semana. Oferecimento: Clínica de Olhos Dr. Tairo Rossoumi. Rua Euclides da Cunha, em Adamantina. Olá, seja bem-vindo à TV Folha Regional. Começa a partir de agora a edição de hoje do programa Entrevista da Semana, transmitido ao vivo na TV Folha Regional, no portal adamantina.net.com.br. E hoje, como já é tradição todo final de ano, a última entrevista de cada ano, nós trazemos aqui o prefeito de Adamantina, Márcio Cardim para ele fazer um balanço do, do trabalho da administração ao longo do ano que se passou, falar dos avanços também, destacar os avanços que foram alcançados e também a gente já projetar o que tem para o próximo ano. Então hoje nós estamos recebendo aqui o prefeito Márcio Cardim, programa entrevista da semana que tem o apoio da Rede Sete Supermercados e nós vamos saber como foi a administração municipal neste ano de 2023 e também vamos falar já o que tem previsto para 2024. Inicialmente, Márcio, bom dia, seja bem-vindo à TV Folha Regional mais uma vez. Bom dia, Ricardo, bom dia a todos os ouvintes que acompanham essa entrevista aí pelas redes sociais. E muito obrigado por mais uma vez estar tá abrindo o espaço aqui da TV Folha Regional para a gente poder conversar. E passar para a população aí o que foi feito, o que vai ser feito ainda do ano que vem. Quero aproveitar e agradecer mais uma vez a jornalista da prefeitura, Natasha Dominato, que acompanha o prefeito Márcio Cardim nessa entrevista e também viabilizou a vinda do Márcio aqui hoje. Márcio, para iniciar, gostaria que você fizesse um balanço em linhas gerais de como foi este ano de 2023 para a administração municipal. Então, Ricardo, é, o ano de 2023 foi um ano importante, né, para que a gente consolidasse aí vários projetos é, nas diversas secretarias e também que a gente planejasse aí é, projetos para o ano que vem, né? Sendo o ano que vem aí o último ano é, da nossa administração. Né, se nós formos fazer um balanço rápido aí é, por secretaria, vamos começar lá com esporte, né? O esporte avançou muito, principalmente ali no Parque dos Pioneiros, onde nós construímos é, a quadra de hockey, a quadra de basquete multiuso já tem sido utilizada aí há alguns anos pela população. Vamos inaugurar é, três quadras ali de beach tênis. É, vamos iniciar a construção de um, mais um campo de futebol médio, porque um nós já construímos aí de grama sintética, né? Inclusive, eh, os materiais para construir esse campo e mais dois outros campos já chegaram, né? Já estão eh, guardados eh, pela prefeitura aqui em Andamantina. Então, nós teremos eh, mais três campos de futebol eh, de grama sintética. E o Tuiu, como secretário, tem realizado aí eh, vários eventos, né? Quase todo final de semana tem um evento esportivo aí, eh, porque a nossa população gosta de futebol, né? principalmente os jovens, as, as crianças, eh, os adultos, eh, sempre estamos realizando aí campeonato nesse sentido. E agora nós também eh, ganhamos do governo do Estado de São Paulo, né, eh, deputado Sebastião Santos, eh, um recurso aí de 320 mil reais, onde nós vamos substituir eh, o piso do ginásio de esporte. Então agora vai ser um piso vinil, um piso moderno, né? É, já ganhamos esse piso e, com certeza, o primeiro semestre do ano que vem ele é, estará instalado. E tantos outros eventos aí que nós conquistamos na área de esporte. Na cultura também não é diferente, né? O Sérgio Vanderlei, como secretário, revolucionou a cultura da Mantina. É, todo final de semana tem algo para a população curtir, né? Seja no Parque dos Pioneiros, seja na, na Praça Hélio Micheloni. Então, o Sérgio também tem feito um excelente trabalho, né? É, envolvendo desde as crianças com cursos, com captação, capacitação, com dança, enfim, ah, aprovando também projetos é, nesse sentido. A Andréia na assistência social, né, nem se fala, Andréia, é, quando nós assumimos em 2017, nós tínhamos ali na assistência social números bem inferiores, se você colocar no CAD único, nós tínhamos ali em torno de 1.200, 1.300 famílias cadastradas. Hoje, Ricardo, nós temos é, mais de 3 mil famílias cadastradas no CadÚnico, único. Né? Isso graças ao trabalho. E vem recurso, vem recurso do Estado, vem recurso do governo federal para ajudar essas famílias. Né? Imposto de renda do bem, sucesso, né? É, nós já arrecadamos mais de 3 milhões de reais. Isso ajuda as entidades. Né? Então existe um trabalho forte é, com as entidades. A Andréia é sempre em parceria. Andréia conseguiu montar a rede, né? É, junto com todas as entidades, junto com as igrejas. Né? Por quê? É, no passado, muitas vezes, uma família retirava duas, três cestas básicas e a outra ficava sem, né? Hoje não. Hoje, se uma determinada entidade distribuir uma cesta básica para uma família, isso fica cadastrado. Então, a gente não corre risco de assistir com excesso uma família e outra família não ser assistida, né? É, Agora, com essas enchentes, aí a equipe da Andrea fez um trabalho é, magnífico, né? é, cadastrou, está cadastrando, é, autorizamos um projeto de lei. Né? O legislativo é, apoiou esse projeto de lei. E nós estamos agora é, fazendo toda a tratativa para passar é, uma subvenção para essas famílias. São 35 famílias que procuraram assistência social à Prefeitura, e agora a Prefeitura vai assistir. Essas famílias aí, porque Ricardo, não é fácil não. Eu visitei algumas casas, as famílias perderam tudo. Perdeu o sofá, perdeu fogão, perdeu micro-ondas, geladeira. Então, assim, coisa de arrepiar. Né? Eu fui, uhum. visitei, e de imediato eu falei para essas famílias que o município estaria junto, ajudando né? a eles reconstruírem. Né? Começar uma vida nova. E é isso que nós estamos fazendo agora, a Andrea está cadastrando lá as famílias para poder fazer toda essa tratativa. Seu Oswaldo na educação, né? Fantástico, um trabalho fantástico que o Seu Oswaldo tem desenvolvido, né? Colocou ar escondicionado em todas as salas. Olha, muitas vezes a gente não fala porque eu, eu não gosto muito de ficar voltando para o passado, não. Eu gosto de olhar para o presente, mas às vezes é bom olhar para trás para ver o que era e o que é hoje, né? Lá, em, em, quando nós assumimos em 2017, é, aí os professores que estiveram me, me ouvindo né? poderão constatar isso, os familiares, as famílias, que uma borracha era cortada ao meio para poder o aluno ter condições de aprendizagem. Né? Não tinha material, não tinha material. Seu Oswaldo assumiu, colocou tudo em ordem, colocou áreas condicionadas em todas as salas, reformou banheiro, reformou as escolas... Agora nós estamos terminando de construir seis salas de aula lá na, na, no Jardim Adamantina. Vamos fazer isso em mais duas outras escolas. Creches, nós aprovamos é, duas creches. Então nós vamos ampliar né, as creches para poder zerar a fila dessas crianças é, que buscam, as, as famílias que buscam creche. Então esse problema nós vamos sanar o ano que vem. E tantas outras coisas que foram feitas na saúde, né? Uh, na saúde, eu poderia dizer que a Franciele, antes dela, foi o Gustavo Taniguchi, O Gustavo foi do gabinete, depois foi planejamento também. E agora, o Gustavo volta para a saúde porque a Franciele prestou um concurso. Né, ela passou num concurso público, é, acho que foi na Prefeitura de Flórida Paulista. Ela assume lá e nos deixa aqui, mas ela está indo por vontade própria. Ela não é concursada né, aqui. É, no município da Nantinha era é cargo comissionado então ela precisa de segurança também para o futuro ela ter um emprego é, com mais firmeza né mas o que foi feito na saúde nós avançamos muito é que a saúde é assim né tudo que você faz né? tem muito mais para se fazer mas se todo mundo avançar né vai longe então é, se o próximo prefeito entrar continuar o trabalho que nós estamos fazendo na saúde com certeza isso vai longe. A Damantina agora, é, com o projeto de regionalização, se torna referência em saúde. Né? Então, todos os municípios aqui em torno vão vir para cá. É, munícipes não vão ter que andar 570 quilômetros para fazer um exame de ressonância magnética. Né? Isso é um absurdo é, acontecer algo nesse sentido. E acontece, porque nós não temos aparelho de ressonância magnética aqui. Mas agora nós vamos ter porque nós estamos terminando de construir o prédio da ressonância magnética, tem um grupo de médicos que estão se cotizando, estão comprando um aparelho de ressonância magnética, então nós vamos ter todos os diagnósticos de imagens prontos aqui na Mantina. Nós já tínhamos instalado nessa administração, nós instalamos é, o aparelho é, de ressonância magnética e também nós compramos durante a pandemia é um aparelho também de tomografia. Nós não tínhamos. Então agora nós tem tomografia, vamos ter ressonância magnética, raio-x digitalizado, aparelho de mamografia, endoscopia, colonoscopia. Então, peraí, gente, olha quanta coisa aconteceu e tudo isso funcionando dentro da examina, né? Que é sobre a gestão é, dos freios. Entregamos um pronto-socorro novo, amplo. É, já está sendo alocado recurso aprovamos semana passada mais 2 milhões e 100 para ampliar ainda mais o nosso pronto-socorro. Então, onde é o pronto-socorro que funcionava, o velho, agora ele vai começar a ser reformado também. Então, o pronto-socorro não é só aquilo que tem lá, aquele prédio novo. Ele vai dobrar ainda de tamanho, né? que nós vamos fazer toda a reforma. Então, tem mais 2 milhões para serem investidos ali. Nós é, colocamos os 10 leitos de TI para funcionar. Né? Então, é bom a gente voltar um pouco no passado... Nós tínhamos quatro leitos de UTI, hoje nós temos dez modernos, aparelhagem que veio é, de fora, né, da Alemanha. Então nós temos uma geração aí de aparelhos de última geração na saúde, com o nosso, os nossos leitos de UTI funcionando. Agora estamos finalizando também o pronto-socorro é outra coisa que nós vamos ter ultramoderno o nosso pronto-socorro. Então veja que a gente consegue, na saúde, fechar a engrenagem nós estamos finalizando agora aonde funcionava o postão vai funcionar ali é, o projeto de regionalização serão 14 especialidades né, que estarão sendo administradas pelos freis também a gestão desse projeto de regionalização são 8 milhões por ano que nós conquistamos junto ao governo do estado e aí eu gostaria de fazer um agradecimento para os vereadores da nossa base que ajudaram que lutaram para buscar esses recursos na saúde, né? O Agnaldo, nosso presidente da Câmara, o Cid Santos, o Riquinho, o professor Hélio e a Norico são vereadores que têm lutado com a administração para poder buscar mais e mais e mais e mais recursos para o nosso município e não ficam atacando a administração, fazendo vídeos, fazendo um monte de coisa aí que isso não ajuda em nada, né? Na hora de buscar recursos, não vai, mas na hora de descer o cacete, bater na administração acabam que fazendo. Vai buscar recurso, tem que buscar recurso, não tem que ficar só brigando, brigando, brigando por coisas que às vezes o município já vai fazer. É, eu digo assim, Ricardo, isso é pegar sombra com o chapéu dos outros. É fácil, né? É, você trabalha debaixo da sombra que é o chapéu dos outros, não tem nenhum trabalho de comprar o seu próprio chapéu e acaba fazendo esse tipo de coisa. Mas essa administração não para por causa disso, ela continua trabalhando, né? É, no desenvolvimento econômico, também a Luciana assumiu aí recentemente, fazendo um trabalho magnífico com a, as mulheres empreendedoras. Né? Nós vamos ter novas edições o ano que vem, com certeza. É, o Benetão na Agricultura também tem feito um trabalho bacana. Todas essas plantas que são, estão sendo colocadas na cidade, Ricardo, se fosse comprar isso aí, se fosse comprar isso aí, e qualquer planta é, perene, você planta, ela dura um ano, um ano e meio. É, e elas morrem, porque elas são cíclicas. Você tem que plantar outra muda. Cada muda dessa é, varia de R$ 3,50, R$4,00, reais Às vezes até mais. Então, um canteirinho pequeno, para ir mil muda, é daqui para ali, ó. É rapidinho, vai mil muda no canteiro. O Bretão tá produzindo, né, juntamente com o Rodrigo Chioda. É, fizemos um viveiro automatizado de plantas ornamentais lá no polo esportivo mesmo. Nós estamos produzindo aí. É, por ano é possível a gente produzir quase um milhão, um milhão de mudinhas, certo? Então nós estamos aí já na casa de uns umas 100 mil mudas que já foram produzidas, certo? Por isso que a gente está conseguindo substituir essas mudas né rapidamente, é, porque elas são produzidas pelo próprio é, município. A custo, sabe qual é o custo? Muitas vezes a é custo zero, porque a gente consegue as sementes, elas são feitas por sementes e também por estaquia, né? Estaquia custo zero. Eles vão lá, fazem a poda, aproveitam o talinho lá da planta, coloca no substrato e aí irrigar, molhar, cuidar e aí você rapidamente tem uma nova planta para colocar no lugar daquela que realmente tem que ser substituída. E o que tem feito a diferença também aí, juntamente com a obras, né? Nós temos aí o secretário Zerbini à frente, são os reducandos. Nós estamos aí com 44 reeducandos, uh, nós vamos agora, ampliamos o convênio para 55 eh, reeducandos, então nós vamos ter aqui na mantinha né? esses reeducandos, eh, eles estão eh, dando uma força enorme para o nosso pessoal. Né? Então, por isso que muitas vezes a gente faz bastante coisa com menos custo, porque eh, o município faz, o município não licita tudo. Né? Eh, se eu fosse um prefeito que fosse licitar tudo, é, nós não faríamos, não teríamos feito nós não teríamos feito 30% do que já foi feito porque eu cito como exemplo a obra do Parque dos Pioneiros né? quando nós tivemos que fazer aquela canalização, na época na época, lá em 2019 2018, 2019 quando nós fizemos aquela canalização o projeto para licitar ficaria em 12 milhões hoje põe mais de 20 porque já dobrou tudo, né? 25, uhum. 30 milhões você sabe por quanto que nós fizemos, Ricardo? Por 3 milhões, por 3 milhões. Isso porque nós fizemos com os nossos próprios funcionários. E aí ainda tem o vereador que fica batendo em cima do prefeito, dizendo que o prefeito financiou uma escavadeira hidráulica que na época custou 300, 400 mil, certo? Nós financiamos junto ao Desenvolve SP, e eu me arrependo de não ter financiado duas. Porque o município teria duas hoje para trabalhar e prestar serviço. E o restante nós fizemos com recurso próprio, com nosso pessoal. Né? É, nós temos também uma secretaria muito, muito importante, que é a Secretaria de Planejamento, onde o Gustavo está atuando né? é, como secretário. Agora é, nós nomeamos já a Rose. Né? Para quem não conhece a Rose, é, acho que todo mundo conhece o Rui, né? o Rui da Agricultura. Então, a Rose é filha do Rui. Formada em desenho industrial e também agora terminou o curso é, o curso de engenharia civil na Unify. Então, tenho certeza que a Rose vai desenvolver um trabalho ali espetacular. Secretaria fundamental, porque se nós não tivermos os projetos desenvolvidos, você não tem como executar, você não tem como licitar, você não tem como pleitear recursos junto ao governo do Estado de São Paulo. Exemplo disso é o FID, o Fundo de Interesse Difuso. Que foi aprovado semana passada, né? Semana passada eu estive em São Paulo, é, nós assinamos ali em torno de 4 milhões em convênio. Mais uma vez, agradecer aos vereadores Aguinaldo, ao vereador Riquinha, ao Hélio, ao Cid Santos e a Norico, que trabalharam, lutaram para buscar esses 4 milhões. Parabéns! É isso que o vereador quer fazer, correr atrás de verba para o município e não ficar só batendo o prefeito, que tem trabalhado por esse município. Tá? Então vamos buscar verba também os que são de oposição e não só ficar com picuinha e buscando defeito onde não existe. Né? Isso é fazer politicagem. Deixa para fazer politicagem lá em véspera de eleição. E aí se a população entender, né? fazer o que? Eu não posso fazer nada diferente. O que eu posso mostrar é o trabalho que nós estamos fazendo e o município que nós temos. É... População, analisa o que é a Damantina hoje o que era a Damantina no passado, o que é a Damantina hoje e o que nós temos em torno de nós de municípios, se tem feito o que nós estamos fazendo aqui em Damantina. Eu garanto para vocês e espero que vocês analisem e olhem, que aí vocês vão ver que realmente a Damantina está muito na frente. E aí nós temos mais três é, secretarias importantíssimas também, que é um trabalho é, maravilhoso, né? a Administração, a Finanças e o Tributo, é, Administração e Finanças se você não tem um secretário ágil, é, um secretário lá como Evandro, seu João Lopes e o Gilmar, é, a gente não consegue recurso, a gente não consegue planejar. Então eles ajudam a planejar, eles buscam esses recursos, é a população que paga em dia seus impostos. E uma cidade boa é sim, Ricardo, diminui inclusive na dimplência, porque paga seus impostos que você vai ter retorno. Né? O duro é quando você tem um prefeito que você paga o imposto e não tem retorno para o município. E agora, semana passada, é, nós conseguimos, além desses 4 milhões que nós buscamos junto ao governo do estado de São Paulo, nós conseguimos aprovar um projeto de lei de 13 milhões de reais. É um financiamento, é um investimento. Então quem vem falar que isso é um gasto, né? Teve vereador aí que andou publicando em redes sociais, fez enquete, tentando derrubar o projeto. A hora que o projeto foi lá para ser votado, ele viu que ele ia perder, se acovardou e votou favorável também. Então, cadê o homem que se encontra atrás dessa máscara que usa aí na cara? Não tem, né? Votasse contra, votasse contra, porque aí a população ia ver que esse vereador estava votando contra o povo. Nós estávamos aprovando aquele projeto para resolver o problema de enchente. São 35 famílias que estão sofrendo é, sem onde morar, sem imóveis e que agora nós vamos resolver dando esse subsídio para eles então é, na hora de criticar é fácil hora que vê que vai perder vota favorável podia ser homem e podia ter votado contra mas não é né então Ricardo eu acho que tudo isso eu acho que demonstra que o trabalho está sendo feito um trabalho sério e com uma equipe competente de secretários e uma equipe Entrosada, comprometida, que são os nossos funcionários. Muito bem, você está acompanhando a entrevista especial de final de ano da TV Folha Regional, recebendo aqui nos estúdios da TV Folha Regional o prefeito Márcio Cardim. Nós vamos continuar falando com o prefeito a respeito do trabalho desenvolvido ao longo desse ano de 2023. Também vamos saber é, quais os projetos já temos para o ano de 2024. Eu gostaria de destacar, Márcio, algumas pessoas estão acompanhando a nossa entrevista. O presidente da Câmara Municipal de Adamantina, Aguinaldo Galvão, acompanhando a entrevista, parabenizando pelo trabalho. Também o Jair Santos, a Márcia Simardel, também a Tânia Rocha e ainda a Jéssica Messias, acompanhando através das nossas redes sociais. Vamos acompanhar agora um destaque de um vídeo que nós temos no portal adamantinamete.com.br. Em mais um ano, a Adamantina surpreende com um verdadeiro show de cores e luzes em sua decoração natalina. Da entrada da cidade ao Parque dos Pioneiros, o clima de Natal contagia os adamantinenses e pessoas de toda a região. Confira as imagens da TV Folha Regional e do portal Adamantina Net. Então, voltamos a falar ao vivo, direto dos estúdios da TV Folha Regional, com o programa Entrevista da Semana, desta segunda-feira. E como eu estou destacando, esta é a última entrevista da TV Folha Regional do ano. E tradicionalmente, nós trazemos aqui o prefeito de Adamantina para falar a respeito do trabalho que foi realizado ao longo do ano. É, gostaria também de aproveitar o vídeo que passou. A cidade de Adamantina está muito bonita, bem iluminada, e a decoração. Realmente surpreendeu neste ano um trabalho aí feito em parceria da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, juntamente com a Secretaria de Cultura, e o apoio de todas as outras secretarias, claro, com o respaldo da Prefeitura, parabéns, prefeito, pela decoração da cidade neste ano. É, e, Márcio, para a gente voltar a falar a respeito do trabalho, é, você disse dos avanços na primeira parte. Gostaria de saber também quais as principais dificuldades que você acredita que a administração encontrou neste ano de 2023. Então, Ricardo, ó, a gente está conversando aqui. Eu acabo de receber do Governo do Estado de São Paulo mais um projeto autorizado aqui para o nosso município, que são R$ 761.440, mil, que é o MIT, Município de Interesse Turístico. Né? Então, para isso, nós desenvolvemos projeto. Né? Não se consegue as coisas sem desenvolver projeto. Então, esse valor aqui vai ser aplicado para a revitalização é, do nosso terminal rodoviário. Né? É, integral os 761 mil será investido é, na reforma de iluminação, pintura telhado da nossa rodoviária Então nós teremos aí isso é bom né porque as pessoas que chegam até o nosso município que utilizam a nossa rodoviária que passa por ali vai ver que o poder público está cuidando do patrimônio que tem o Ricardo assim eu acredito que em termos de dificuldade né esse ano é... até mesmo porque não estava previsto né, foi essas enchentes que ocorreram aí que afetaram essas 35 famílias que perderam aí praticamente tudo que tinha dentro de casa. Mas o poder público está ajudando, está apoiando é, essas famílias, né? É um problema, é um problema antigo, né? É um uhum. problema aí de 50, 60 anos é, que nunca ninguém colocou a mão para resolver. É, é claro que isso aí já é conhecido de, de anos. Houve um erro de planejamento lá no passado, há muitos anos atrás. Né? Para vocês terem ideia, a canalização que desce ali do Godoy, passa pela Fioravante Espósitos, vem com duas, duas linhas de, de canalização, né? de tubulação, de aduelas. Quando chega ali no Moscone, é, ela se transforma em uma. Ora, então vai afogar mesmo. Como que hum. desce dois tubos de água? e lá embaixo é um só do mesmo diâmetro de um dos dois então você está chegando no local com o dobro de água da vazão que é ali naquele ponto de estrangulamento isso acontece também é, com a região do Acre a região do Acre desce né é, a canalização e lá embaixo mesma coisa dois tubos de água querendo entrar num do mesmo diâmetro dos dois então assim você diminuiu pela metade a vazão, né? Vinha lá de seção transversal, né? De corte transversal, 5 metros quadrados, se transformou em 2,5. Então, é um canal de 5 metros quadrados chegando em dois e 2,5. Aí o que acontece? A água não vai, a água volta. Sim. Essa água que volta é que provoca o alagamento. Mas nós vamos nós vamos sim é, tentar corrigir minimizar esse problema, né? Nessa administração. Desses 13 milhões que foram autorizados no projeto de lei que nós encaminhamos, 7 milhões é, serão destinados para poder a gente mexer nessas galerias, nessas duas galerias aí, nesses dois ramais, para a gente tentar é, minimizar o problema. É claro que esse, esse recurso, é, 7, 13, se fosse totalmente aplicado, né, alguns me questionaram: ah, mas aplica os 13 milhões é, para resolver o problema não dá para fazer isso a gente tem que resolver por partes né primeiro resolve mais a parte de baixo chegando próximo ao parque dos pioneiros para gente sentir o que vai acontecer nós vamos fazer um projeto de toda a bacia nós vamos contratar então o próximo gestor vai ter esse projeto em mãos nós vamos executar parte desse projeto para amenizar e o próximo gestor vai executar. Nós estamos fazendo um investimento, né, para a população. Então esse empréstimo não é despesa como foi falado por alguns vereadores. Esse empréstimo é um investimento. Nós estamos tendo coragem de atacar o problema. Só que para atacar o problema precisa de recurso. E o município se for pegar todo o recurso que ele tem para resolver esse problema agora de imediato, não sobra Dinheiro para a saúde, não sobra dinheiro para a educação, para outras frentes. É por isso que a gente precisou pleitear esse recurso para poder resolver esse problema que é gigantesco, de 60 anos atrás. Nós vamos tentar minimizá-lo agora. Então, acho que esse foi o maior problema, o maior desafio que nós encontramos esse ano. E também um pouco né, da, da queda de receita, principalmente do Fundeb, né, do Fundo de Participação dos Municípios, o FPM que o governo federal tem cortado parte desse recurso, né? A alimentação, o governo do estado de São Paulo aumentou em até 40%, né, o convênio, mais o governo federal, zero, não aumentou nada. Então esse também é um outro baque que nós sofremos esse ano. A Damantina se sustenta porque tem planejamento, tem um financeiro bom, saudável, né? Nós temos dinheiro em caixa. Porque esse dinheiro é bem administrado e bem aplicado. Aquilo que eu falei, a gente faz uh, os trabalhos né, economizando. E muitas vezes a gente nem licita. Né? Quando a gente consegue resolver, a gente faz. Por exemplo, essas duas pontes que estão sendo construídas, nós licitamos porque nós não temos a expertise para poder executar. Então foi necessário né, licitar. Mas se a gente faz com as nossas próprias pernas. Ficaria mais barato. Só que a gente não tem know-how para fazer. Então fazer uma coisa para co colocar a população em risco eu não faço. Então por isso que foi necessário contratar. Aí quando você contrata, acaba que demorando mais, Ricardo. Demora mais. Sim, sim. Porque aí, é entrega de material, é licitação, as empresas muitas vezes recorrem, as empresas é, se afastam, a gente tem que notificar. Então vira uma bola de neve. Aí o tempo é maior. Mas é, eu acredito que foram os dois maiores problemas que nós encontramos esse ano. A falta de repasse do governo federal, né, ou até mesmo de reajustar e essas chuvas que acometeram a nossa cidade. Márcio, com relação a essa questão das enchentes e dessa Reorganização da, das galerias, essas galerias elas passam debaixo das casas, se eu não estou errado. Esse é o um outro errado. grande problema. Como, como que é feito? Agora vai ter um desvio para que ela passe pela, pela rua e aí vai ter que abrir, por exemplo, onde já foi feito o asfalto, recapeamento, tudo isso traz tran transtornos. Transtornos, né? exatamente. Você, isso, isso vai ser identificado no projeto. Nós uhum. vamos contratar uma empresa, Sim. nós já temos aí. Três contatos, que a gente precisa, inclusive, de três orçamentos. Né? Tem um professor da USP de São Paulo, que é um especialista nessa questão de bacias, de galerias. Nós temos também é, um outro engenheiro que, inclusive, está desenvolvendo a ligação da SP294 até Moisés Justino, que é outra conquista dessa administração junto ao governo do estado de São Paulo. E também temos os próprios engenheiros aí da Caixa Econômica Federal que pode nos auxiliar nessa questão, mas é o que você falou. Ou vai ter que abrir pelas ruas, que é um transtorno, né? Como é que essas pessoas é, vão chegar até a sua casa? É terra, movimentação de terra. Vocês viram a loucura que foi no Parque dos Pioneiros, né? Com a movimentação de terra tendo espaço. Agora você imagina uma rua que não tem espaço. Então é complicado. E essas tubulações, elas estão passando por baixo das casas. Então isso é algo terrível, né? Que foi feito lá no passado e que hoje, como é que faz agora? Ou você faz uma outra pela rua e, e elimina essas que estão passando debaixo da casa, ou você desapropria, né? Geralmente elas vêm na transversal, praticamente tem que desapropriar o quarteirão inteiro. Nossa. Haja dinheiro para fazer isso. Uhum. Né? Quantas residências não tem em torno de um quarteirão? Né? Multiplica pelo valor de cada uma dessas casas. Sim, sim. Minha Nossa Senhora, haja dinheiro para poder fazer essas. Mas esse estudo vai ser feito para ver qual que vai ser a melhor é, alternativa para resolver o problema. Realmente, como você disse, é um problema gigantesco a ser resolvido. Não é só a questão financeira, não é só não. ter dinheiro. Né? Márcio, quero aproveitar aqui o Jair Santos e também a Márcia Mardel, falando parabéns, sucesso. O que era da Mantina antes da sua gestão? Não podemos retroceder. E o que ela é agora? É, nós estamos falando de, de, de... Você comentou a respeito de financiamento. Nós falamos da Secretaria de Finanças. Gostaria que você trouxesse para a gente, na parte financeira, como que está a Prefeitura de Adamantina, como que ela fecha o ano de 2023. Eu me lembro que na entrevista de 2022, nós comentamos e foi deixado meio que no ar que Adamantina tinha em caixa lá naquela época cerca de 10 milhões. Como que estão os caixas da Prefeitura neste final de 2023? Olha... A Damantina, a gente faz assim, uma administração né? é, desde a época que eu é, assumi a direção na época da, da FI, depois eu transformei ela em centro universitário, UniFi, enquanto diretor, hoje é reitor. Né? Eu entreguei ali a, a UniFi com mais de, de 12 milhões de reais em caixa. Né? Hoje tem aproximadamente 80 milhões em caixa ali na UniFi. O trabalho que nós fizemos que está refletindo agora. Na prefeitura, é, não foi diferente. E quando eu assumi a direção é, da, da FAI na época, eu tinha 60 mil reais em caixa. Entreguei uhum. com 12 milhões, projetando 80 milhões. E foi o que aconteceu. Na época, quando eu saí é, da direção para assumir a prefeitura, eu coloquei isso. A Unifai, em breve, em breve, vai estar com 80 milhões em caixa, que foi o que nós projetamos. E é o que aconteceu. A prefeitura é, não foi diferente. Eu assumi a prefeitura com 6 milhões de dívida né, no primeiro ano. Então, primeiro ano, basicamente, nós trabalhamos para pagar as dívidas, colocar a casa em ordem. E aí, ano a ano, nós fomos tendo superávit né, e buscando recurso. O Ricardo, nós buscamos, em, em, em termos de programas, emendas junto ao governo federal, junto ao governo estadual, hoje passa de 120 milhões de reais, que essa administração foi e buscou. Uhum. Né? É o que eu falei para você, acabei de receber aqui, ó. Do governo do estado de São Paulo, mais 670 mil. Logo, logo nós estaremos licitando para poder reformar a nossa rodoviária. É, estarei em São Paulo novamente essa semana, buscando novos projetos, apresentando novos projetos e tentando assinar mais convênios e buscar mais premiações. Amanhã nós vamos ter a premiação do município verde-azul. Né? Espero que a Damantina tenha é, conseguido uma classificação boa Como nós conseguimos o ano passado Eu tenho certeza que nós vamos conseguir é, Duas semanas atrás Eu fui premiado A Damantina recebeu o prêmio de uh, No programa Agro SP né? São Paulo é agro A Damantina estava lá presente, foi bem pontuado Dos 645 municípios, acredito que ficou em vigésimo né? De 645 Nós ficamos em vigésimo Então olha quanto município nós é deixamos para trás Né? É, e aí nós ganhamos um prêmio, não é tão alto, mas ganhamos 50 mil reais né? é, de premiação. Mas não é o problema os 50 mil reais, é a questão que o governo começa a enxergar o município com boa administração, com pessoa séria, competente. Ó, político sério, político sério gosta de político sério. Político sério não gosta de político malandro, de político corrupto, ladrão. Não gosta. Então, se o governo do estado de São Paulo olhar aqui. Que tem uma boa administração, tem uma boa gestão, o município sempre pontuando, sempre entre os primeiros na premiação que o Estado dá. Gente, vai ser mais bem visto. Né? Vai ser mais bem visto. É por isso que você falou, essa ouvinte aí colocou que o trabalho nós não podemos retroceder. Gente, para retroceder, é assim, ó. Estalar de dedos, você retrocede, não é um ano só, não. Você retrocede uma, duas gestões. Nós temos aí exemplo recente. O Kiko Micheloni entrou nessa cidade, ficou dois mandatos, acertou a cidade, perdeu a reeleição. Ele não conseguiu fazer o seu sucessor, que era o Zé Roberto. O que que aconteceu com essa cidade? A população consegue pensar o que que aconteceu com essa cidade nos quatro anos que o Kiko entregou uma cidade redonda? Teve um prefeito caçado, teve um prefeito caçado. Colocou a cidade no limbo. Colocou a cidade no limbo. Aí nós subimos, nós resolvemos o problema. Agora coloca outro prefeito. Coloca outro prefeito que vai acontecer a mesma coisa. Eu tenho certeza disso. Vai acontecer a mesma coisa. Porque quando você não tem uma boa gestão, vira coisa ruim. Então, é isso que eu falo. Hoje nós estamos com as contas em dia, tudo pago, com dinheiro em caixa, porque o ano que vem. Nós vamos fazer muita coisa ainda por Adamantina. Espero que o próximo é, gestor, a população, saiba escolher. Porque eu seria a pessoa que ia sofrer mais nessa cidade. Dos 35 mil habitantes, para ter certeza que eu seria o que mais ia sofrer vendo Adamantina retroceder novamente. E, Márcio, é claro como jornalista, não posso deixar de perguntar. Você não falou em relação a valores. No ano, dois, no ano 2022, fechamos com mais de 10 milhões. Nesse ano, fechamos com mais que isso também, o dobro disso próximo de quanto? Um pouquinho mais do que o ano passado. Um pouquinho mais do que o ano passado. <laughs> Tem Mar... que arrancar, né? Sim, com certeza. Márcio, é, com relação ao relacionamento entre o executivo e o legislativo, ao longo desse ano teve algum avanço, se manteve como foi? Até 2022, como que foi essa relação? Não, nós temos, é, eu, eu como prefeito, é, todo mundo sabe que eu trabalho pelo município. É, eu não sei fazer política. vocês sabem que a minha vida não é a política. É, eu tenho uma profissão. Eu sou professor universitário, né, professor da Unesp de Presidente Prudente, concursado e professor aqui também na Unesp de Presidente Prudente há 31 anos que eu sou professor lá. É, eu me afastei recentemente, né? É, devido ao cargo que eu ocupei eu ocupei aqui também a reitoria da Unify, na época a direção da Unify e eu fui na política por mera, mero convite de empresários, porque na época nós montamos a faculdade de medicina nós transformamos a instituição num centro universitário, era a faculdade é, o salto aí é muito grande né? e houve um divisor de águas, quando nós implantamos a faculdade de medicina em, em, em 2015 né é, a Damantina era uma, de lá para cá é outra, e eu sempre venho batendo nessa tecla que nós teremos o segundo divisor de águas quando esse internato se instalar aqui, né? É uma coisa muito chata de falar, mas às vezes a gente tem que falar mesmo é, para a população enxergar o que tá acontecendo. Eu fui para a prefeitura pensando em melhorar principalmente a saúde para esse internato ser feito aqui, mas as coisas demoraram muito, certo? É... Um pouco de culpa aí, não vou colocar a culpa só na Unify, teve culpa sim da Unify, investiu pouco, deveria ter investido mais, porque hoje nós teríamos uma Santa Casa muito mais bem estruturada. Se vocês forem fazer uma conta, uma rápida conta, é, os alunos que hoje estão indo lá para São Carlos fazer internato, uma época mais atrás fizeram em Aracatuba, vocês sabem quanto, população da Mantinense, você sabe quanto de dinheiro deixa de ficar aqui e vai lá para São Carlos. Sabe quanto? Em torno de 12 milhões de reais ano. Isso sem considerar a evasão, tá? Vamos dizer que esses 200 alunos estão em turma completa fazendo internato. Então são 12 milhões de reais que são deixados de investir aqui no nosso município por ano. Quantos anos fazem que nós temos a faculdade de medicina? seis que já formando turma eu acho que é em torno de 5, 6 anos. Multiplica por 12. Nós teríamos aí 70 milhões de reais. Dá para construir uma Santa Casa nova. Né? Daria para derrubar tudo e construir. E, no entanto, não foi feito isso. Não foi feito. Tá? Falta de gestão. Falta de gestão. Falta de enxergar que o município ia ganhar, a população ia ganhar, a faculdade ia ganhar. Né? Agora, o que, que vai acontecer? Não investiu. Vai ter que investir às pressas para poder. Né? fazer um internato aqui rapidamente porque existe uma ação no Ministério Público, no Judiciário acontecendo, isso não é segredo para ninguém, cuja FAI foi é, sofreu nessa ação, né? Uma, uma punição de até menos mesmo não fazer poder fazer internato lá em São Carlos. Você entendeu? E aqui não está pronto ainda. Por que, que não aprontou? Não é o município que tem que investir dinheiro. O município não vai lucrar, vai, quem vai lucrar é a população. Mas financeiramente quem vai lucrar é a faculdade. Hoje a faculdade está pagando um terço da mensalidade para os alunos cursarem é, lá em São Carlos. E também é, preciso checar o valor correto, mas é em torno de mil, mil, até R$ mil 1.500 de bonificação para esses alunos para eles morarem lá. Porque eles tiveram que sair da mantina e mudar para lá. Perdendo dinheiro. Está perdendo dinheiro. Se fosse aqui, não teria esse desconto. Então, assim, é tudo de bom ficar aqui. Né? Então, Ricardo, eu vejo assim que é possível a gente avançar muito ainda, muito, né? Ah, tendo é, todos os poderes junto e é o que nós estamos fazendo: Unify, Prefeitura, Santa Casa, Ministério Público, Judiciário, né? Legislativo, Executivo, todo mundo junto em prol de um único objetivo: melhorar a condição de vida da nossa população. E Márcio, lembrando que para quem começou a acompanhar agora essa é entrevista de final de ano com o prefeito de Adamantina, Márcio Cardim, nós estamos conversando com ele a respeito de todo o trabalho que foi desenvolvido ao longo de 2023 pela Prefeitura de Adamantina em prol do município. E também estamos falando a respeito do relacionamento do Executivo com o Legislativo. Falamos agora com ele, ele trouxe também as dificuldades que foram enfrentadas neste ano de 2023. E agora, Márcio, eu gostaria que você dissesse se existe algum projeto que estava previsto para ser é, desenvolvido e implantado em 2023 e que não conseguiu ser. É, tem sim, tem sim, Ricardo, vou citar aqui, ó. Antes que eu me esqueça, é, vamos parabenizar aí, é, os vereadores aí, o Agnaldo, o Riquinho, o Cid, o Hélio, a Norico, porque. É, nós implantamos aí com o apoio desses vereadores uma antena lá no bairro Lagoa Seca. Então ouvi um áudio hoje de um morador lá um Sitiante uhum. daquele bairro e no áudio ele falou Ó, aqui tá pegando agora o celular não pegava agora tá pegando é incrível, isso é maravilhoso entendeu Então parabéns Regnaldo, e todos os outros vereadores que eu citei aí pela implantação dessa antena Ela já tá funcionando todo o vapor. E quem ganha com isso é a população, né? mais comunidade, quem tem uma propriedade agrícola ali vai poder estar tá lá no meio do pasto lá, ou arrancando um a peixe, é, ou roçando, ou fazendo um curativo lá num bezerro, num animal, e poder falar pelo celular, né? Isso é muito gratificante. Muito bem. É, com relação ao projeto, assim, ou os projetos que não foram. Possíveis serem implantados é, neste eu ano. Eu vou citar dois projetos importantes que nós não conseguimos executar ainda. Né? É, uhum. é o programa no Nossa Rua, é o programa Nossa Rua são 2 milhões é, destinados do Estado. E na época era assim, a cada real investido, o Estado entrava com um real. Então era 2 milhões do município, 2 mil milhões do estado, para poder fazer ruas novas. Então nós colocamos ali a ligação do Jardim Brasil até o Itamaraty. Uh, Aquele trecho indo até o Hotel do Wilson Madeira, ali, né, que é o prolongamento a Francisco Belucci, atrás da horta do Jardim Adamantina também, e tem mais uns dois trechos aí, que receberão Rua Nova. Nós não conseguimos ainda executar esse, esse projeto. Já abrimos por cinco vezes a licitação, e todas as vezes a licitação deu deserta. Né? É, um projeto difícil nós inclusive buscamos ajuda é, de empresas que poderiam no futuro participar dessa licitação, né? Teria que participar da licitação. Então acho que assim é, buscamos ajuda de engenheiros especialistas experientes para poder ajudar a montar o projeto, montar a planilha orçamentária. Mas mesmo assim, Ricardo, nós não tivemos sucesso. Mas é, agora nós estamos abrindo novamente em janeiro, fevereiro mais uma tentativa para tentar implementar o ano que vem esse projeto aí Nossa Rua e o outro projeto né, que é o projeto também do Governo do Estado de São Paulo é muito difícil porque o valor estimado pelas casas não alcança que é o projeto é, Nossa Casa né? então tem o Nossa Rua e o Nossa Casa que o Nossa Casa mesma dificuldade várias estações todas desertas então assim porque o valor ferro cimento subiu tudo, uhum. material de construção subiu tudo e o governo não consegue acompanhar esse, esse ajuste enquanto ele não fizer esse ajuste é, o programa fica comprometido. então assim é, o nossa casa não é uma questão somente do município é uma questão mais de ajustar o valor para as empresas se interessarem né ficar um negócio atrativo para a empresa que é uma empresa particular, ela vai no negócio se não tiver lucro. Né? Nenhuma vai se não tiver expectativa de lucro. O município entrou com o terreno, com a área. O governo do estado de São Paulo, é, juntamente com o governo federal, entrou com subsídio, certo? E colocou o valor da casa, na época, em 110 mil. Não houve interessado. Elevou para 125 mil, 130 Não houve interessado. Elevou para 140 mil cada casa. Não houve interessado. Se ele não colocar esse valor mais acima... Projeto vai ser naufragado por conta do governo federal não estar ajustando o valor de acordo com o mercado. Aproveitar e destacar mais algumas pessoas estão nos acompanhando através das nossas redes sociais: Marco Aurélio Tavares, estou acompanhando também a Silvia Li Curci. Ainda o secretário municipal de Esportes, Ronaldo Pereira Dutra, Otuyu, e o secretário Municipal de Saúde, Gustavo Taniguchi. Márcio, você falou a respeito desses dois projetos que não puderam ser implantados ainda, evidente que eles ficarão também para o ano 2024. Porém, eu gostaria de saber, com relação a novidades, quais projetos que você pensa em implantar em 2024, tendo em vista que é o último ano do seu mandato. Então, o projeto é, dos 13 milhões que nós aprovamos né, é, da canalização. Tentar resolver esse problema da canalização ano que vem. É, parte desse, desse recurso, 6 milhões é, vai ser destinado para infraestrutura asfáltica, né, recapeamento na cidade. Somada esses 6 milhões aí, nós temos mais 3 que nós conquistamos semana passada. Então já dá 9, já dá 9 milhões. Aí nós temos. É mais o um programa Nossa Rua aí, é, se ele efetivar, você pode colocar aí mais 5 milhões e meio a 6 milhões, vai então é para 15 milhões né, de infraestrutura. Nós vamos implantar o piso da quadra do Ginásio Esporte, que é o piso vinílico. Nós vamos construir é, as três quadras de campo médio de grama sintética, cujo material já está. Aqui na nossa cidade Ah, e outra coisa, nós vamos fazer esses três campos Nós mesmos vamos fazer Porque se nós fôssemos contratar uma empresa Para executar, faria um só com o mesmo dinheiro Não fazer três Com o mesmo dinheiro Já tem os locais, Márcio? Já tem os locais Um vai ser no Parque dos Pioneiros uhum. Um no Jardim é, Brasil Que inclusive esse no Jardim Brasil é, Foi na época de campanha O deputado federal Fausto Pinato Cedeu ao Jardim Brasil é, um banheiro né, com uhum. vestiário, que também vai ser executado, já está indo para licitação, e aí, em contrapartida, o município acordou com o deputado que faria lá um campo de grama sintética, que foi pedido da, da população ali do bairro. E o outro campo de grama sintética, também, que é tudo com recurso próprio, nós vamos implantá-lo aqui no campo do Marroco. Né? O campo do Marroco tem algumas pessoas dizendo que não era legal, podia deixar lá. É, para o futuro fazer alguma outra obra, né? Tipo um ginásio. Então nós estamos ainda analisando. Talvez saia do campo do Marroco, mas também ali é um local bem central, né? Uhum. Que atenderia bem aí os bairros aí do, do da Lamandas, Mário Covas, Acácias. Eu acho que ali ficaria bacana. Vila Freitas também ficaria próximo. Enfim. Todo esse centro. Própria Vila Joaquina. A Vila Joaquina. Então, esses três lugares provavelmente que nós vamos instalar. E é claro que nós estamos com um trabalho forte fazendo um micro-revestimento asfáltico na cidade, né? É, nós ganhamos uma usina é, de asfalto do DR de Presidente Prudente. Já faz algum tempo, o Zerbino vem lutando, lutando, lutando para conseguir colocá-la em funcionamento. Eu Acho que agora ele conseguiu, né? Depois de tanta luta, porque é difícil uma peça. Uh... Treinar o pessoal e agora falta ele fazer a calibragem dessa usina para a gente começar a colocar ela em operação para realmente resolver esse problema. Porque ó, quando você tem é, uma cidade com asfalto muito bem cuidado, né? Sem buraco, asfalto bom, novo, você tem um comércio forte, um comércio pujante, é, esses enfeites de Natal que nós colocamos esse ano, né? É, município de interesse turístico. Os food trucks ali também no Parque dos Pioneiros, nós pretendemos entregá-lo o ano que vem. Né? É, vai movimentar a economia. Então, assim, você atrai investidores né, para o município. Uma cidade bem cuidada, ela é bem vista lá fora. Se ela é bem vista, as pessoas querem vir aqui se instalar, montar uma clínica. Olha, olha, olha o salto que nós vamos dar com essa questão da regionalização. Né? A questão da regionalização, a região toda vai vir para cá. Então, Marília, sufocado, o HC lá de Marília. Não aguenta atender todo mundo. São 63 municípios pendurados em cima de Marília. Então, aqui nós vamos ter resolutividade em muitos casos cirúrgicos. Então, nós vamos ter a máquina completa rodando. Isso atrai, isso atrai médico, isso atrai clínica, atrai investimento. A área da saúde pesadamente vai investir aqui, porque a região vai estar aqui. Então a Damantina cresce, certo? Então você tem que administrar. Olhando sempre o futuro, preparando a sua cidade para ela crescer, né? Se você não investir o poder público, não investir na cidade, ela nunca vai crescer. Ela só vai igual caranguejo, só vai andar para trás, para trás, para trás e nunca vai se desenvolver. Então a Damantina, graças a Deus, aqui no Oeste do Estado de São Paulo, tem sido referência, né? Quando você fala hoje em Damantina, seja na cultura, seja lá no esporte, no governo, no Palácio dos Bandeirantes. Na saúde, ela é bem vista, porque ela é bem cuidada, ela é bem administrada e tem uma população que paga em dia seus impostos, por isso que a gente consegue cada vez fazer mais. Então, acredito aí que para o ano que vem nós teremos aí, tem mais projetos, que não está vindo aqui na minha cabeça agora, mas tem muitos projetos já alinhados para a gente poder desenvolver projeto de canalização, né? projeto de infraestrutura asfáltica, é, conserto de saúde. Né? ainda vai dar para gente avançar. Ah, eu esqueci de falar. Nós acabamos de alugar é, um pré dois barracões que eles se ligam entre si, né? não é segredo para ninguém. Ali na saída da cidade, antes do Pontilhão, tem o um posto ali do Marcos exposto Ele construiu dois barracões ali novinhos. Ali vai funcionar a nova farmácia do município. Dois barracões é, que um para atender a população e outro para servir de estoque, né? Então, com certeza, também vai melhorar o atendimento aí na área de distribuição de medicamentos. Bom, pelo menos o prefeito trouxe duas novidades aqui em primeira mão na, na, nessa entrevista, que é a reforma do, da rodoviária, do terminal rodoviário, e também agora essa farmácia municipal. É, da rodoviária você levou sorte, porque acabou de entrar aqui no meu que WhatsApp, bom. que nem eu estava sabendo que o projeto tinha sido aprovado. Que bom. Márcio, é... A gente já está caminhando para o final da entrevista, mas antes eu gostaria que você dissesse, dentre esses projetos para 2024, a questão do início do funcionamento do AMI Municipal lá no postão, isso é previsto para 2024 ainda? Sim, porque nós estamos com o projeto de regionalização. Quando da visita aqui para a inauguração do Pronto Socorro, nós tivemos a visita é, do governador do Estado de São Paulo, Tarcísio uhum. de Freitas, né? E também o um secretário de saúde, o Elios Espaiva. E ali foi anunciado é, o projeto de regionalização. Sim. O nosso projeto, a Damantina foi o primeiro do Estado de São Paulo a ter esse projeto aprovado. Porque quando o governo do Estado de São Paulo lançou o projeto de regionalização, agora em março deste ano, já fazia dois anos que nós estávamos falando de regionalização. Então, o que nós falamos dois anos lá atrás, o governo do Estado de São Paulo fez agora em março. Então, quando ele anunciou. Eu já entreguei na mão do Eleus Spai, o secretário de Saúde do Estado de São Paulo, o nosso projeto que já estava aprovado no governo anterior, no governo na época do Dori e do Rodrigo Garcia, né? É, porque aí você tem que passar por uma tramitação. Né? O nosso projeto ele passou na DRS de Marília, então a DRS de Marília deu parecer favorável, e também depois foi para o governo do estado de São Paulo. Aí a coordenadoria de saúde do estado de São Paulo deu parecer favorável. Então nós estávamos com o projeto aprovado. Só faltava grana, só faltava dinheiro para colocar ele em operação. E o Tarcísio anunciou é, da vinda dele é, a regionalização. Aí nós corremos. Tínhamos que fazer o plano de trabalho, toda a planilha orçamentária, tintim por tintim, onde ia gastar o dinheiro. Ele já liberou 4.250.000, milhões mil, certo? Para a gente iniciar e depois ele complementa para chegar em 8 milhões ano. Então a ideia é sim, é começar esse ano esse projeto de regionalização. Nós estamos fazendo a reforma, nós fizemos toda a reforma com o nosso pessoal, né? Aí chegou na parte elétrica, aí nós estamos licitando, porque a parte elétrica nós não temos pessoal suficiente para poder desenvolver. Então estamos licitando agora, né? já deve entrar em licitação e o mais rapidamente Organizar esse prédio para começar esse projeto ainda esse primeiro semestre, se Deus quiser. Muito bem, estamos já chegamos a uma hora de entrevista, isso reflete o tanto de realizações que a prefeitura tem feito ao longo desse ano. O prefeito tem que destacar tudo, é claro, e com certeza vai esquecer alguma coisa. Mas para fecharmos, Márcio, essa entrevista, eu deixo o espaço aberto para que você deixe a sua mensagem para a população de Adamantina, tendo em vista que essa é a última edição. Da, da entrevista do ano, entrevista da Semana do Ano, TV Folha Regional. E aí eu deixo o espaço aberto para que você fale é, ao, pela última vez neste ano, 2023, com a população de Adamantina, através da TV Folha Regional. Ah, o que eu tenho, o, o que eu tenho a dizer é só agradecer, né? É, agradecer a toda a equipe é, que nós montamos. Eu acho que o que faz um prefeito ter sucesso, é, o que faz as coisas avançarem numa cidade. Não é só o prefeito, entendeu? O prefeito é quem escolhe a sua equipe, o seu time, né? Porque você tem os funcionários, é, a Damantina em torno de 1.200 funcionários, né? Você tem esse, esse, esse time. Só que se esse time não for bem administrado, não for bem conduzido, é problema. Então, o prefeito, ele tem que ter a experiência, a maturidade para montar a sua equipe, né? Eu quando eu entrei é, em 2017, é, todo mundo tem um grupo né, político para poder você assumir um cargo de gestão. Então esse grupo, né, o que eu coloquei de condição lá em 2016, quando eu fui convidado por um grupo político de empresários aqui da cidade para assumir, para concorrer à Prefeitura de Adamantina, é, eu fiz uma condição. Eu falei, eu vou. Mas com uma condição, e a condição foi: eu tenho liberdade total de montar a minha equipe. Então, quando eu assumi em 2017 e fui reeleito, eu não tinha represo com ninguém, eu não tinha represo com ninguém, porque o que acontece na política é que o candidato ganhar as eleições, ele começa a fazer acordo, fazer ó oh, te dou uma secretaria, me apoia. Inclusive na época tinha 88 cargos comissionados de direção. Eu diminui para 22. Então o próximo prefeito vai mansinho aí, porque não fica prometendo muita coisa não, porque não tem mais 88 cargos, tem 22 só, né? E mais as secretarias. Então são só 22 cargos comissionados. Então é, diminuiu a possibilidade dele fazer com chaves, mas ainda tem, né? Tem 22 de diretor e tem mais 12, 13 secretarias para ele poder tá vendendo. Eu não vendi nenhum quando eu fui. E quando você vende, aí você entregou a sua alma para o diabo. Né? Aí realmente o político entregou a alma dele para o diabo. Eu, graças a Deus, entrei limpo, estou saindo limpo e por isso que a equipe deu resolutividade na administração porque se você promete, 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 aí você ganhou, as pessoas vão te cobrar. E se você não der, você tá fuzilado, vai todo mundo todo dia te atirar pedra. Então vira vidraça. Então é, o prefeito né, tem que ter experiência, maturidade, experiência de vida. Ele tem que ter experiência de vida, ele tem que ter vivido as coisas. Porque não dá para você fazer uma administração você está lidando com 35 mil vidas aqui na cidade. Se você ainda não resolveu a sua, né? humano um bom emprego, estando bem calçado é, com um emprego fixo, ou ter administrado algum negócio, né? Eu sempre brinco com o Gil lá da portátil, e falei, Gil, você é um puta de um administrador, né? Administrar uma fábrica dessa com quase mil funcionários, você podia ir para política, você podia ser prefeito, tem tenho certeza que você ia ter sucesso. Por quê? O cara sabe administrar, ele sabe administrar. Ele administra uma empresa gigantesca. Então ele vai entrar na prefeitura, né, tirando algumas diferenças, administrar é você saber gerir pessoas, você gerir grana, dinheiro. Se não tiver dinheiro, você não faz coisa, é igual em casa. né? Você quer fazer um, comprar uma geladeira nova, se você não tiver dinheiro, você não tem como. Então, o que eu vejo é isso, é que o sucesso de um gestor é equipe, sem ter rabo preso. Então eu tenho muito a agradecer a toda a minha equipe, agradecer a todos os funcionários e agradecer a população de Adamantina, que tem é, visto, né, tem olhado que a administração que nós estamos fazendo é uma administração séria. Né? Recentemente nós fizemos uma pesquisa pela XB3, que é uma empresa é, de marketing é, eleitoral e marketing administrativo de gestão pública e nós tivemos aí é, acho que foi 94 4% né, Natasha? A Natasha tá aqui, tá balançando a cabeça que foi. 94% de aprovação. Então eu agradeço a população, né? Não, não quero confete, não quero mérito, porque eu não fiz mais que minha obrigação também, que eu fui eleito para isso, né? É, se eu não tivesse feito, eu não teria cumprido a minha missão, mas eu cumpri a missão porque a população tá reconhecendo. Então eu espero que o ano que vem é ano de eleição, né? Não vá... Não vá na conversa dos outros... Não vá na conversa dos outros... Tenha a sua própria... É, afirmativa... A sua própria afirmação... É, analisa muito bem o ano que vem... Porque nós teremos... Uh, ano de eleições municipais... Escolha o seu candidato... Olha a experiência da pessoa... Olha se a continuidade... Vai acontecer... Porque eu digo uma coisa... Se não acontecer continuidade, é retrocesso. É retrocesso. Então, promessa, um monte de candidato vai fazer. Um monte de candidato vai fazer promessa. Agora, escolha com o pé no chão. Tenha certeza. Né? E eu tenho certeza de uma coisa. O que esse grupo, o que esse grupo, que não sou eu, não? Muitos falam, ah, quem você vai indicar? Quem você vai indicar? Não sou eu. É um grupo. É um grupo de empresários. É um grupo de pessoas que tem seu negócio aqui na cidade, que não querem ver essa cidade voltar para trás, retroagir. Por quê? Porque se a cidade retroagir, todo o comércio, a população perde em todas as áreas é na saúde, é na educação, tudo que eu já falei aqui na primeira parte da minha entrevista tudo aquilo pode cair por água abaixo, pode voltar aos alunos a ter que dividir borrachinha no meio, né? Uh, a prefeitura não conseguir pagar a conta de ar-condicionado, então não vai ter ar-condicionado nas creches, não vai ter ar-condicionado na sala. Olha a nossa merenda hoje. O seu Oswaldo falou que para o ano que vem, ele vai reforçar ainda mais o cardápio, porque ele tem recurso para poder melhorar ainda, ainda mais. Sabe o isso, Ricardo? Melhorar ainda mais o nosso cardápio? Pergunta para uma mãe que tem uma criança nas escolas. Muitas vezes nem em casa a gente come igual a criança come na escola. Eu tenho certeza que a criança come muito melhor na escola do que eu como na minha casa. Entendeu? No almoço e na janta. Por quê? Tem uma nutricionista lá, eu não tenho, acho que ninguém tem em casa uma nutricionista acompanhando. Lá tem. Nós compramos através da merenda, né, do nosso programa de agricultura familiar, que eu não, eu não falei, é um dos meus chaldozinhos da minha administração desde 2016, é o projeto de agricultura familiar. Esse ano nós estamos investindo 750 mil reais só no município, fora o que vem do federal. Então, 100% da nossa merenda é de produto é, produzido aqui em Adamantina. E nós, inclusive, distribuímos um composto que é feito lá. Muitas pessoas não conhecem né, o nosso pátio de compostagem, é, dá praticamente um quarteirão, tudo concretado, onde a gente faz as leiras com gotejamento tem o removedor para aerar essa leira, para ela oxigenar. Aí esse produto a gente coloca em cima dos caminhões e leva lá na casa do produtor. Aí o que ele produzir, a gente compra dele. Todas as segundas-feiras são entregues ali no Poliesportivo. Quem quiser lá visitar o pátio de compostagem, fica ali na Boa Vista, né ao lado de onde era o nosso aterro sanitário, que hoje fechou, hoje nós estamos entregando lá na Idelândia, né? que é um aterro privado em parceria com o município. Então é, tudo isso reflete resultado na administração. Então eu gostaria de agradecer a confiança que a população tem dado para essa administração e tenho a certeza que o ano que vem nós vamos entregar muito mais coisas para a população adamantinense e torço de coração. Torço de coração. Que a população saiba escolher o próximo gestor, porque senão eu vou sofrer para caramba, eu vou sofrer muito. Então vamos juntos fazer essa cidade e sempre para frente e nunca retroagir. É isso que eu peço a toda a população de Adamantina. Márcio, quero agradecer em nome do Grupo Folha Regional é, por você estar aqui hoje e também por ter atendido sempre o convite. Que nós fizemos para você participando do programa Entrevista da Semana, também das entrevistas em escrito, sempre que, que precisou de algum esclarecimento da sua parte, você fez. Inclusive, nós teremos uma entrevista especial com o prefeito de Adamantina na edição especial de Natal, de final de ano, que sai no próximo sábado do Jornal Folha Regional. Muito obrigado, Márcio, por essa parceria ao longo do ano de 2023. Eu que agradeço. Você acompanhou então? A edição de hoje do programa Entrevista da Semana, transmitido ao vivo pela TV Folha Regional no portal adamantinamet.com.br. Programa Entrevista da Semana, que tem o apoio da rede Sete Supermercados. Esta é a nossa última entrevista do ano. Em nome do grupo Folha Regional, já quero desejar a todos um feliz e santo Natal. Um ótimo 2023 e nós voltamos a nos encontrar ao vivo na TV Folha Regional, no portal adamantinanet.com.br, no programa Entrevista da Semana no ano de 2024. Até lá! Programa Entrevista da Semana Oferecimento Clínica de Olhos Dr. Tairo Rossoumi Rua Euclides da Cunha, em Adamantina.